Sérgio. Eu quero jogar um jogo. Até agora, o que você chama de vida é falsificar provas do tribunal e aceitar a propriedade das pessoas pelo seu ponto forte. Agora vamos ver se consegue suportar a dor daqueles que você tirou a vida. O dispositivo alojado sobre o pescoço é uma serra da morte. Ela é acionada por um timer. Se não tirar o cadeado a tempo, a serra cortará seu pescoço. Para evitar isso, você que deve encontrar a chave. Ela está no seu braço. Quanto sangue será derramado para você viver ou morrer?